É isso. Por que o Trump não jogou a merda no ventilador? Se esse bombeiro aí que foi assassinado na frente da mãe e da filha, a culpa é de Biden, o sangue tá na mão do governo Biden por botar um monte de uma gorda desqualificada, né? Para ser diretora. Exato. Uma gorda desqualificada vai botar quem nas demais chefias do serviço secreto, hein? Quem não vier no evento e não aprender como se proteger contra as perdas da moeda fiduciária, merece o quê, Tião? Rapaz, esse cara já está destinado a ser obliterado, escalifado, sodomizado pelo Estado, pelo governo e pela Receita Federal, porra. Não, não, não Você tem outro prefere caminho para entregar esse sua mulher? cara. Ó, Eu gostei presta de você atenção. cortando o cabelo e Presta seu atenção barbeiro. aqui. Se, ó, quem rejeitou o arco e flecha foi obliterado. Quem rejeitou a energia elétrica foi obliterado. Aqueles que rejeitaram a internet estão sendo obliterados. E aqueles que rejeitaram o Bitcoin não só serão obliterados, mas serão escalifados e sodomizados, porra. Não é isso, Amém. não? É o quê? Amém. É ou não é, Renatão? É isso aí. Rapaz, se você mora no Pará, se você mora no Acre, rapaz, faça um esforço para estar nesse evento. Você está tendo a No Acre é foda. oportunidade No Acre é foda. de ouvir Renato e de ouvir o meu sósia Tião. Você vai ter a oportunidade de ouvir os dois bichos no mesmo lugar, velho. É o quê? Pelo preço de um. Ao mesmo tempo. Vai ter dois Renato no preço de um, porra. Agora, ô Tião, eu gostei de ver, sabe o quê? Eu gostei de ver como é que o Renato conversa com o barbeiro dele, cara. A Viu cara lá, do né? seu, a cara do barbeiro foi terrível. Não, e o cara Na hora que você perguntou pra cortava o ele. cabelo de faquinha, você não viu não ele dizendo? Só que eles nunca Ah, mais é? saíram na rua pra cortar o cabelo. Rapaz, mas sabe uma coisa Ele que dizendo que cortava. eu Ele, tenho rapaz, eu percebido? cortava o cabelo de todo mundo, de faquinha, dos caras, agora eles não saem mais na rua, né? Rapaz, o cara fez um degradê, um corte totalmente satânico, cabalístico na minha Cadê? cabeça. Eu fui lá hoje e falei, Bicho, se você cortar de novo essa desgraça aqui, você vai arrumar um problema comigo, porra. Passar três do lado, o cara mete um degradê na minha cabeça, bicho. É o quê? Tem uma história minha da polícia de Camaçari, de cabeleireiro, interessante. Teve uma mulher que começou a cortar o cabelo de um cigano, que a mulher começou a achar que a cabeleireira lá era amante do cara. Pegou duas primas lá, pegou ácido sulfúrico, meteu na cabeça da mulher, no olho da mulher. A mulher ficou cega, ficou sem couro cabeludo, metade da cabeça, escalifou toda a mulher. E disse que Isso. depois esse cara não conseguia namorar nem prostituta na cidade. Hein? Isso. Hein, Rodrigão? Qual Cara. é a mulher que vai sair com um cara desse, depois a mulher dada um banho de ácido sulfúrico, na mulher que ela suspeitava que era a paquera do marido dela, né? Hein? Rapaz, nunca mais. Esse cara, ele pode até ter Bitcoin que ninguém leva esse cara. Ninguém vai querer esse cara, não, Ah, bicho. mas nem as garotas de programa da cidade não queria nem pro cara seu dinheiro, não. Tá caro demais, né? Então, se fica, vai pra lá, bicho. Casar com dois. A única segurança que a mulher tem de verdade é isso aí. Acabou. Dá uma de doida, acabou. Renatão, Sim. me diga uma coisa. Quero ouvir de ti, cara. O que que o pessoal pode esperar de você para os 30 minutos de palestra para falar do fim do welfare, fim das moedas fiduciárias? Dá um spoilerzinho para A mesma nós. coisa de sempre, que eu sempre digo aí, a mesma coisa, exatamente a mesma coisa que está de graça no livro aí, no PDF, no Liberdade. E com curto prazo é imprevisível, mas o longo prazo é inevitável, não é isso? São ciclos, Exatamente, Renato. são ciclos. Quem confiou no político até o final foi destruído, foi obliterado, né? E Sim. quem não confiou multiplicou a riqueza, né? Que é o que está acontecendo. Sei que é um cara estudado pra caramba, Tião. Você também é um cara inteligente. Me diga uma coisa. Eu li certa vez que aqueles que sobreviveram ao Império Romano e foram os senhores feudais, né, que acabam indo para os seus feudos, para suas fazendas, que tem muito a ver com esse pensamento aí dos sobrevivencialistas. Poxa, é bom começar a guardar aí um espaço para fugir pro mato. Mas nós já conversamos sobre isso, Renatão, que hoje em dia, no Estado moderno, não adianta fugir para o mato. É muito mais fácil fugir para um veleiro, né? Mas os Depende. caras lá na Roma Antiga, Depende. eles guardavam ouro. E hoje o nosso ouro é o Bitcoin, correto? Pois é. Exatamente. Exatamente. Você consegue tirar ouro do país por avião? Você De consegue jeito. atravessar a fronteira com ouro? Você vai chegar num país desse, você sabe dizer se o ouro é puro, se não é? Não Quanto é sei. que você vai perder para comprar e vender o ouro? Quantos por cento você vai comprar e vender o ouro? É isso. Hoje em dia, o ouro, um quilo de ouro ainda vale menos do que um quilo de cédula de 100 dólares, não é isso? Sim. Ele é menos portável do que dinheiro físico, que não aparece em detectores de metais, não é isso?
Sim, tá certo. Fora que, apareceu uma reportagem esses dias que os scanners nos aeroportos hoje é capaz de pegar diamante na sua barriga. Então, se você tiver, igual se faz, muito judeu fazia isso antigamente, comia Tranquilo. diamante, picava mula. Hoje, o cara não passa mais com diamante pelo aeroporto de São Paulo, com diamante no estômago. Inclusive, eu acho que um paralelo que a gente podia fazer histórico do momento que a gente está vivendo é com a crise de 29. Você viu que o cara que, como é o nome do pastor evangélico lá que previu o tiro na orelha certa de Trump, não é isso? Ele também previu, como é o nome do cara lá? Ele também previu que haveria uma crise pior que a de 29, que a maioria dos americanos ia passar necessidade. E a solução da crise de 29 na cabeça dos psicopatas paranoicos foi comprar involuntariamente todo o ouro dos Estados Unidos em custódia corporativa a 20 dólares e logo depois dizer que custava, que o dólar estava sendo reavaliado a 35 dólares a onça, não é isso? Pois é. Sim. Eu acho que eles vão fazer isso, vão comprar os bitcoins em custódia corporativa daqui a alguns anos. Não vai ser agora, pode Sim. ter em algum momento até o fim da década. Na hora que eles botarem aí 10, 15% do bitcoin no bolso, bicho, vai ser muito mais bitcoin do que eles têm de ouro em relação ao market cap. E eles vão ter bitcoin para alimentar a máquina americana aí durante algumas décadas. Agora, se o americano Concordo. não fizer isso, ele abre oportunidade para os não alinhados, para a Rússia, China, Índia, os inimigos dos americanos, fazerem algum sistema de dólar hipercolateralizado Bitcoin. E na hora que você puder ter um dólar que o Fed não pode lhe expropriar, a maioria dos ditadores da África, da Ásia, vai preferir esse dólar do que o dólar dos Estados Unidos, não é isso? Como Com toda grande parte do certeza. comércio entre China e Rússia hoje está bombando no Tether. É isso. Agora, o Tether tem um ponto de falha, né? Porque o Tether é um credor dos Treasuries americanos, né? Sim. E na hora que o negócio não for colateralizado em dólar e sim em Bitcoin, acabou. O cara vai perder toda essa riqueza que é acumulada em dólar. E quanto mais os caras criarem esse dólar hipercolateralizado, mais Bitcoin vai para a boca do lobo e mais o dólar é diluído. Essas são as duas alternativas, né? Vamos ver quem vai correr mais rápido, Sim. né? Eu aposto no americano. Eu acho que o governo americano vai desapropriar os bitcoins em custódia corporativa e vai ter caixa aí para o Estado americano durar duas gerações, uma ou duas gerações mais do que os outros estados do mundo, né? Quem fizer Perfeito, primeiro mas vai você estar à acha frente. que. É, eu acho que isso é mais para frente, daqui a uns 5, 6, 7 anos. Isso. Mas pela conversa do Trump, que ele tem falado muito sobre o Bitcoin, será que é tão mais para frente assim? Mas é isso. É, a crise foi em 29 e eles só tiveram coragem de meter uma bronca de 31 a 33, né? Pois é. Sim. Sei, depende do tamanho da crise. E Trump tem 77 anos, né? É, Biden é velho, mas Trump também vai ser o presidente, o cara mais velho a ser presidente dos Estados Unidos, né? Sim. Se Quando terminar o mandato, os dois são sim. idosos, né? Os dois são bem idosos. Qual a chance por ano de um cara de 77, 79 anos morrer por ano? É bem alta, né? E a questão Altíssimo. não é a pessoa. O que determina a primeira aula, a primeira lição do curso lá de formação política do professor Lava é isso, né? Muito mais importante do que as crenças pessoais são seus compromissos pessoais, né? Perfeito. Entre trair sua família e a sua crença, normalmente o cara trai a família, trai a crença e a família vai sobreviver, né? Isso. Hein? Sim, Pois é. é verdade. É isso. Não é a questão pessoal, é a máquina. Se Trump não fosse um homem do sistema, ele não teria dito alto e claro que o miolo do cara que foi estourado lá, o sangue tá na mão de Biden por botar aquela gorda lá no comando do serviço secreto, botar cota, um monte de mulher fazendo merda que não consegue codriar uma arma, sacando arma sem necessidade. Aconteceu isso ou não? É isso. Por que o Trump não jogou a merda no ventilador? Se esse bombeiro aí que foi assassinado na frente da mãe e da filha, a culpa é de Biden, o sangue tá na mão do governo Biden por botar um monte de uma gorda desqualificada, né? Pra ser diretora. Exato. Uma gorda desqualificada vai botar quem nas demais chefias do serviço secreto, hein? Essa foi o verdadeiro desmascaramento do que acontece quando você coloca essa política woke para jogar profissionais que deveriam ter uma outra concepção de qualificação para fazer a coisa. Aquela foto da mulher desesperada, agachadinha atrás de todo mundo, e os homens tudo em cima do cara, dando a vida, é uma foto emblemática. Essa foto, ela precisa ser mostrada
Porque isso tem que ser. Não é o contrário. Não tá um carinha lá com medo e um monte de mulher se defendendo o cara. Se fosse da natureza da mulher, o autossacrifício físico em confronto, a humanidade teria sido extinta. É a natureza das coisas. A mulher tem que se preservar. A mulher tem que garantir que o homem seja provedor e provedor, que ele seja capaz de alimentar ela e os filhos, porque se ela engravidar de um vagabundo que não é capaz de prover, ela na natureza vai morrer, não é isso? Hein? Exato. Exatamente. Esse é o fato. É isso. Não tem que discutir mais do que isso. Desde que o mundo é mundo. E aquele negócio, basta começar uma guerra, basta começar o alistamento obrigatório do cara que vai pro front, o feminismo desaparece. Não, vai ficar, vira todo mundo mulher. Hein? Vira todo mundo mulher. Hein, Tião? Quando começar o alistamento obrigatório aqui para você lutar no exército de Janja, ser homem ou mulher? Rapaz, eu sou mulher. Você se declara o quê, Tião? Eu sou mulher com todas as minhas forças, bicho. Mulher agora, lésbica. Eu quero pra você, Renato. Você é mulher lésbica ou hétero? O que você prefere, ser homem ou ser mulher na situação dessa? Mulher lésbica, super lésbica, não é isso? Exato. Não tem super porra. É isso, porra, mulher super lésbica. Rapaz, na hora. Mulher pra terceira perna, na hora de pedir aposentadoria. Na hora de pedir aposentadoria, o que vocês se declaram? Que aposentadoria? Ninguém na nossa cidade vai aposentar em porra nenhuma, né? Quem vai aposentar? Quem tem menos de 40 anos já tá lascado, porra. Se não comprar Bitcoin, nos próximos 5 anos já vai estar fudido, não tem como. É o quê? É ou não é? Rapaz, essa semana eu tava pesquisando, me apareceu um caso aqui de síndrome de Morris. Você já ouviu falar nisso? Que são caras que têm um problema genético que ele não tem... Os receptores de testosterona não funcionam. Então, não nasce com pênis. Nasce com a vagina, com todas as características femininas e tal. Inclusive, mais feminina que uma mulher normal, porque não tem nenhum receptor de testo. Pode ter uma testa altíssima no sangue. E parece que a mulher não menstrua, não engravida. Até, e são normalmente mulheres belíssimas, né? Tem boatos na internet aí que Ana Paula Arósio, que vários artistas dessa teriam esse negócio, como a Nicole Kidman e tal. Eu preciso dizer que é mentira, que tem umas pessoas que é boato. Mas, em regra, igual, rapaz, até na disputa de beleza feminina, os caras estão ganhando, velho, porque geneticamente XY é um macho, não é isso? Hein? Exatamente. É verdade, é verdade. É isso, não é, velho?